espaço fora de casa, hein? A gente nunca esquece, tá ligado? Você achou que ia chegar tão longe, cara? Tá ligado, né, irmão? Nem o céu é limite pra nós. Mas chegou. Olá, que tal? E por que deu rápido? Ah, sim. Negócios urgentes. Se assim me entender. Su documento, por favor. Assim, se for. Ah, tá. Tranquilo. Tranquilo. Vamos a escutarlos. Tranquilo, depois por 5 minutos. Não queremos atrasar. Estão as ovelhas, vereadora? Tá tentando. Eu acho que a palavra do Cristo foi pra você, não viu? Tá? Eu acho. É, eu sei. Eu queria saber.